Olá, eu sou Madruga. E eu sou Adir Seleski. Este é o programa Dentro do Fato que vai ao ar na sua, na minha, na nossa TV Beltrão. Temos aqui em nossa bancada o Eloy Rodrigues, ele que é chefe da Agência da Receita Federal aqui de Francisco Beltrão. Mais uma vez, nós queremos agradecer aqui, doutor, a sua presença aqui no programa, ainda mais para a gente discutir um tema que é de relevância e interesse da população brasileira, que é a Declaração do Imposto de Renda Pessoa Física 2012. A declaração é um programa que já está à disposição de todos os brasileiros no site da Receita Federal, que é o www.receitafederal.gov.br, desde o dia 1º de março, que já é o período onde a agência da Receita já está fazendo a recepção das declarações enviadas. E o prazo dessas declarações que se encerra para apresentar ao fisco termina no dia 30 de abril. Portanto, a gente já aproveita esse momento para orientar os nossos telespectadores que não deixe em última hora para fazer a sua declaração. Tem tempo ainda, vão com calma, analisam e vejam qual que é o melhor caminho, se é a declaração simplificada ou é a completa. Assim, você ou teu técnico irá fazer com tranquilidade para pagar menos imposto. Eloy, esse ano 2012, o leão, ele vem mais feroz? Ou podemos até dizer assim, o rugido do leão vem forte em 2012 para o contribuinte brasileiro? Bem, Madruga, meu caro Seleski também, eu quero inicialmente agradecer a oportunidade que vocês estão nos dando para a gente falar sobre esse assunto importante nesse momento no Brasil e na nossa região, evidentemente, também, que é o programa do Imposto de Renda. Quero também parabenizá-los pelo programa, que temos assistido personalidades que passam por aqui, e então um programa que tem uma grande audiência aqui no nosso, na nossa região. E o Imposto de Renda, nessa época que ele começa, então, a se tornar importante para nós, cidadãos, né? Os contribuintes brasileiros, ele vem novamente com algumas alterações. Poucas, mas tem algumas alterações. Basicamente alterou, eu não diria assim em termos de rugido, porque não, a diferença não é grande, né? O que houve? Uma alteração nos limites, um reajuste dos limites na ordem de 4,5%, que é da lei que tratou, estabeleceu alguns anos atrás, que nesse ano de 2011 para 2012, os índices, os limites teriam um reajuste de 4,5%. Essa foi uma mudança. Teve também uma nova, um novo dispositivo legal que permite a doação ainda, para usar nessa declaração que vai ser entregue até mês de abril, fazendo a doação para o Estatuto da Criança e do Adolescente, para o Fundo da Criança e do Adolescente, e podendo deduzir ainda do imposto devido. Até então, esta doação teria que ter sido feita até o 31 de dezembro do ano base, no caso 2011. Porém, por força desse dispositivo legal, e é dentro do limite de 3% para depósitos feitos nesse período agora, de 1º de janeiro até 30 de abril, e também dentro do limite que a lei estabelece de 6%, eu posso ainda depositar para o Fundo Municipal da Criança e do Adolescente. E a terceira mudança, então, falando que uma mudança ter sido nos limites, essa do Estatuto, e a necessidade do uso da certificação digital agora para a pessoa física também, que até então, você como contabilista sabe, até então era para transmitir declarações da pessoa jurídica, que deve ser usada a certificação digital. Agora veio para a pessoa física, para os declarantes que tiverem um rendimento superior a 10 milhões de reais no ano base de 2011. Então, mas esse só para que tem rendimento no ano acima de 10 milhões. Acima de 10 milhões. Então, mas é o primeiro passo. Caminho, né? É o primeiro passo para trazer a certificação digital também para a pessoa física. Então, começou com um limite bem elevado, né? Um limite de rendimento superior a 10 milhões de reais. E acredito que no próximo ano esse limite vai reduzindo tal para um valor menor, para que devagarinho também traga a certificação digital para a pessoa física, para a declaração da pessoa física. Por a certificação digital, ela traz uma grande segurança
para o fisco e para o contribuinte também. Então, essas foram as mudanças de 2011 para 2012. Agora, seu Eloy, uma das coisas que o contribuinte sempre reclama é que se aumente, digamos, o valor mínimo aí para que a pessoa pague o imposto de renda. O senhor trouxe aí como uma alteração de 4,5%. O que foi corrigido é inferior à inflação que nós tivemos nesse ano de 2011, né? Ou seja, em tese, vai aumentar o número de pessoas com dever de pagar imposto de renda. É, em tese, agora os estudos técnicos mesmo, ele não fica atrelado somente à questão da inflação. A inflação é o índice também considerado, mas considera-se também índices de reajustes salariais, né? É, de várias categorias aí, de salário mínimo também. Então, há 3 anos atrás foi estabelecido que em 2011 para 2012 o índice de reajuste seria 4,5. Não é uma discussão agora que trouxe 4,5, de 3 anos atrás. Mas é evidente que eu, por exemplo, como funcionário público que eu sou, como eu não tive reajuste no ano 2011, né, e 2012 também não teremos, pelo que o Ministério do Planejamento está falando, eu serei beneficiado com esse pequeno reajuste, mas com um pequeno benefício na minha declaração, porque ela elevou os limites de rendimento e deduções e o meu salário continua o mesmo. Então, eu vou pagar um pouquinho menos de imposto de renda. Quer dizer, pouquinha coisa, ela ajuda as categorias que não tiveram reajuste salarial. Quem aumentou o rendimento, evidentemente, se teve um aumento superior a 4,5%, ele vai pagar mais imposto de renda. Agora, nossos telespectadores que estão acompanhando o programa podem estar se perguntando, será que eu sou obrigado a apresentar a minha declaração de imposto de renda? Então, a pergunta é, quem está obrigado a apresentar ao fisco a sua declaração do imposto de renda no ano base 2011? Bem, o valor do rendimento obtido em 2011... que obriga é o valor superior a R$ 23.499,15. Em 2011, base 2010, era R$ 22.487,25. Essa variação é exatamente os 4,5%. Então, este é o primeiro quesito que a pessoa deve olhar para ver se está obrigada ou não. Agora, com cuidado também, né, Lai? Porque, doutor, porque se ele tiver um rendimento que teve R$ 18.000, no ano 2011, mas teve lá R$ 200 retido na fonte, compensa ele fazer para restituir esse valor. Com certeza. A obrigação é o rendimento. Agora, o direito dele apresentar a declaração, ele exerce no momento que ele quiser. Se a única maneira dele ressarcir, dele ter a devolução desse imposto retido que você cita, Madruga, é bem colocado, é através da declaração de imposto de renda. Não há maneira de ser devolvido uma retenção de imposto de renda, se não for através da declaração. É o ajuste do rendimento aplicado à tributação, à tabela, e se eu paguei a mais, então restituir. Quem foi pagando todo mês um pouco de imposto de renda, de repente chega no final, tem algumas deduções para fazer, pagou até um pouco a mais, ele pode fazer a restituição, mas é só por esse documento, não há outra forma. Não há outra forma. E, por exemplo, aquelas pessoas que trabalham com comissões, né? Que tem um mês lá que teve uma boa comissão lá, ultrapassou a tabela mensal e teve o imposto retido. Mas depois os negócios caíram, vários ramos de atividade que são pagos através de comissões, aí o movimento caiu, o negócio caiu, ele não atingiu, chegou nos 18 mil, citado exemplo pelo Madruga. Então, naquele mês ele teve, mas no fechar o ano ele não teve. Então, ele vai poder restituir sim, porque não atingiu aquele limite. Mas, doutor, chegamos ao final do nosso primeiro bloco, voltamos logo em seguida. Não saiam daí. Estamos falando com o doutor Eloy Rodrigues, ele que é o chefe da Agência de Rendas Federal aqui de Francisco Beltrão. Estamos falando, é claro, sobre o IRPF, Declaração de Imposto de Renda Pessoa Física 2012. Iniciamos o segundo bloco no programa Dentro do Fato, aqui no TV Beltrão, conversando com o Dr. Eloy, ele que é o chefe da agência da Receita Federal aqui em Francisco Beltrão. Estamos falando, é claro, sobre a declaração de imposto de renda 2012. Dr. Eloy, no bloco anterior até eu fazia a pergunta sobre quem está obrigado a apresentar a declaração de imposto de renda. O senhor mencionou que os rendimentos tributários superior a R$ 23.499,15. Além desses, quais são as outras
fórmulas que obrigam o contribuinte a apresentar a sua declaração ao fisco. Muito bem. Havia um item que obrigava a pessoa a apresentar a declaração, que era o ser sócio de uma empresa. O simples fato de ser sócio de uma empresa, ou titular de uma empresa, já obrigava a apresentar. Este quesito caiu em 2009 para 2010. Então, esse item sozinho não obriga mais, a não ser que tenha um outro item que daí obrigue, né? Mas permanece, então, o rendimento conforme falamos. Se o rendimento for da atividade rural, o limite é R$ 117.495,75. Isso é importante porque aqui na nossa região a atividade rural é muito forte, né? No sudeste do Paraná. Então, a atividade rural, se o rendimento for inferior a R$ 117.495,75, está dispensado. Superior está obrigado. Em se tratando de rendimentos isentos, existem vários tipos de rendimentos isentos. Se o valor for até 40 mil, está dispensado, 40 mil reais. Superior a 40 mil reais, também obriga, por si só, a fazer a declaração. Independente da questão, apurar ou não apurar imposto. São duas situações diferentes. Uma é a obrigação de apresentar a declaração. O imposto é uma consequência de como a declaração será feita com os dados apurados. Também tem um item que é a questão da posse ou propriedade de bens móveis e imóveis. Direitos, inclusive, até a terra nua, no valor superior a R$ 300 mil. Esse valor, esse limite, já permanece há alguns anos estabelecido em R$ 300 mil. Então, se teve a posse, em 31 de dezembro, de um bem, móvel e imóvel, inclusive direitos, superior a R$ 300 mil, ele deve fazer a declaração. Bom, e estrangeiros ou brasileiros que estavam residindo no exterior e passaram a condição de residente no Brasil e estavam nessa condição em 31 de dezembro de 2011, também está obrigado a apresentar a declaração. São basicamente esses os itens que obrigam a pessoa a apresentar a declaração de imposto de renda à pessoa física. Agora, doutor Elois, o contribuinte ele sempre fica naquela situação, como pagar menos imposto de renda? Para quem vai fazer a sua declaração de imposto de renda, qual é o conselho que o senhor dá para que ele pague menos imposto de renda? Digamos, alguma forma, a maneira como tu vai fazer a tua declaração de imposto de renda ou é a questão documental que faz a pessoa pagar menos imposto? Primeiro ponto é a questão documental. A declaração do imposto de renda pessoa física, ela é construída, ela é preparada no decorrer do ano base. Ou no calendário 2011, é ali que nós começamos a preparar a nossa declaração. Não agora, no período entre março e abril, que nós temos que somente coletar os documentos, fechar a declaração, preencher e entregar. Mas o fato já foi gerado lá atrás, em 2011. Se nós não tomarmos os cuidados no decorrer do ano calendário, por exemplo, em 2011, para pegarmos os documentos das nossas transações, das nossas compras, dos serviços médicos e odontológicos que a gente tem, que familiares são atendidos, se nós não nos municiarmos com esses documentos, com os documentos bancários, de transações bancárias, então teremos dificuldade em fazer a declaração e não há como arrumar. Quer dizer, se eu não peguei o documento do tratamento dentário que eu fiz lá em 2011 e eu não tenho ele para agora preencher minha declaração, eu não tenho como declarar. Eu tenho que ir atrás do dentista ou do médico que me atendeu e conseguir aquele documento. Mas, poxa, ele já fechou a contabilidade dele. Ele fechou. Ele já fez o livro caixa. Já fez o livro caixa. E como é que ele vai me atender isso? Então, não existe uma maneira a não ser... Todos os documentos relativos às nossas transações e serviços que a gente recebe, tratamentos, etc., e gastos com educação, etc., a gente ir guardando uma pastinha apropriada e aí sim fazer o lançamento. Agora, se vai dar imposto ou não, a própria declaração, ela apresenta duas maneiras de você fechar a tributação. O modelo simplificado, que tem um desconto padrão de 20%, limitado em R$ 13.916,36 nesse ano, ou o formulário completo que você vai lançando todos os gastos. Quer dizer, esse desconto padrão ele substitui a dedução com gastos médicos, deduções com escola, educação e deduções com dentista, etc., plano de saúde, tudo isso aí é substituído pelo 20%.
Agora, se até o limite de 13 mil... De 13.916. Esse limite foi implantado esse ano, não tinha, né? Sempre existiu. Sempre existiu? Ele foi somente reajustado agora, também pelos 4,5%. Mas o programa, quando você vai lançando os dados, ele já vai te mostrando no, à esquerda, no rodapé, os dois modelos. Pelo modelo simplificado com desconto padrão, você está pagando, por exemplo, R$500 de diferença de imposto. Ou restituindo também. Ou, e no completo, você está pagando R$200. Então, ele vai te mostrando, à medida que você vai lançando todos os dados da declaração, ele vai atualizando na barrinha embaixo. Até chegar, se for o caso, como diz o Madruga, de que você está tendo uma restituição de R$800 pelo modelo simplificado ou de R$1.200 pelo modelo completo. Então, a pessoa vai optar por esse ou por aquele que o sistema já te mostra qual que é o mais aconselhável para você. Agora lá, nesse momento temos aí, doutor, uma situação. O contribuinte que não recebeu, não teve tributação, que obriga acima dos R$23.499. Ele estava na ativa, se aposentou, o valor ficou inferior a esse, mas quando ele estava na ativa, ele montou um patrimônio. Mas ele não adquiriu, teve posse acima dessas terras, de valores, acima de 300 mil. Ele é obrigado a declarar? É obrigado a declarar, porque ele teve a posse superior a R$300 mil. Agora, a tributação é uma outra consequência ou não de fazer a declaração. Provavelmente ele não terá imposto a pagar. E se esses imóveis dele fossem adquiridos dois, três anos anteriores ainda, e o valor passa de 300 mil, ele é obrigado a declarar? Ele tendo a posse, não importa quando ele adquiriu. Agora, isso. A questão da tributação, é evidente que se ele adquiriu no ano que ele teve o rendimento para adquirir, ele provavelmente pagou imposto de renda. E o vai ter que apresentar a caixa para isso. Exatamente. Bom, seu Eloy, o senhor estava falando antes, questão documental. Conta corrente, cartão de crédito, essas despesas, muita gente faz algumas transações, compra, venda, movimenta dinheiro em conta corrente, e a pessoa no decorrer do ano não se preocupa com isso, né? E muitas vezes ele empresta sua conta corrente ou seu cartão de crédito para que outros façam compras ali. Como é que ele faz esse ajuste hoje? Ou não lança, não aparece diretamente, por exemplo, essas despesas? O problema é o seguinte, a conta corrente não tem como, é difícil a pessoa comprovar que não foi ela que fez aquele gasto ou aquele depósito na conta dela, não era dela. Porque esse negócio de emprestar a conta, emprestar talão de cheque, isso é uma prática, ainda existe, a gente sabe que existe, mas é de difícil comprovação para exonerar aquela pessoa que teve o lançamento na sua conta corrente. É muito difícil. Isso tem que passar pelo crivo da auditoria fiscal da Receita Federal. Não é assim, não existe uma maneira. Quer dizer, se teve uma movimentação de transações, vamos supor, de R$500 mil, R$1 milhão, numa determinada conta pessoa física, aquela pessoa vai ser, provavelmente, se não declarar aquilo e cair essa informação no sistema da Receita Federal, ela será autuada, ela vai ter que se explicar, vai ter que tentar resolver... Comprovar que aquilo não é uma operação dela. Né? É assim que funciona, não existe maneira. Então, o que a gente aconselha é que passe pela conta da pessoa física somente o que ele pertencer. Né? Claro que tem questões familiares, contas conjuntas. Se é uma conta de uma entidade, por exemplo, até entidades associações, né? A pessoa não quer abrir uma conta em nome da associação, porque é uma associação pequena, aí abre a conta bancária no nome da pessoa física, do presidente ou do tesoureiro. Isso não é aconselhável. Porque num primeiro momento ele vai sofrer a consequência. Depois ele terá que comprovar que aquilo lá não pertence a ele. Quando eu falei cartão de crédito, a gente conhece algumas situações, eu acho que o Madruga como contador também deve conhecer isso, algumas pessoas onde alguém da família tem um cartão de crédito e todos os membros da família acabam comprando no cartão de crédito dessa pessoa. Como é que se elabora uma declaração de imposto de renda num caso desses? Mas essa pergunta o nosso convidado responde no terceiro bloco. Não saiam daí. Estamos falando com o Dr. Eloy, chefe da Agência de Rendas Federal de Francisco Beltrão, sobre o IRPF 2012. Iniciamos o terceiro e último bloco do programa Dentro do Fato, aqui na TV Beltrão, conversando com o Dr. Eloy, ele que é o chefe da Agência da Receita Federal aqui de Francisco Beltrão. Estamos falando, é claro, sobre a declaração do Imposto de Renda 2012.
Doutor Eloy, no bloco anterior, o Adir fez uma pergunta interessantíssima, que é as pessoas que usam o mesmo cartão de crédito com a família, cartão de débito e cartão de crédito, e acaba caindo na receita ou na despesa de uma pessoa só. Como proceder isso, doutor? Bem, o que nós aconselhamos, né, porque um caso desse, caindo a informação, vindo os dados para o Banco de Dados da Receita Federal e que venha a ter um procedimento de auditoria, aí os documentos serão solicitados e tentará se fazer o esclarecimento em primeiro ponto, né? Então, o que a gente aconselha é que, no momento de uma transação dessa, seja documentado efetivamente o que aconteceu. É evidente que se eu comprei uma máquina de lavar para uma filha minha ou para um filho meu usando o meu cartão, mas a documentação, a nota fiscal sai no nome da minha filha. Eu não sei se a empresa vai querer, mas eu quero, eu gostaria que isso acontecesse dessa maneira. E aí fazemos esse registro, fica feito no momento hábil em que aconteceram os fatos, né? Então é uma forma de resolver. A outra forma de resolver, se a pessoa da família que utilizou aquele cartão de crédito tem um grau de parentesco e que possa ser feita a declaração em conjunto, automaticamente se resolve. Porque a pessoa que emprestou o cartão de crédito pode fazer a declaração em nome dele, colocando essa pessoa, a mãe ou o pai, né, se puder ser dependente, dentro das regras da Receita Federal para ser dependente, também se resolve facilmente. Quando se trata de uma pessoa que não tem a possibilidade de ser dependente conforme a legislação, aí isso não tem possibilidade de acontecer, então. Agora, o único jeito é documentar e, se cair numa auditoria da Receita Federal, tentar esclarecer, tentar comprovar que é daquela pessoa e não de quem emprestou o talão. Agora, quem é que a pessoa pode colocar na sua declaração como dependente? Apenas filho, marido, esposa, alguém da família? Pode colocar terceiros na declaração? Quem são os dependentes? Os dependentes são os filhos até 21 anos de idade ou até 24, se forem universitários. Se tiver rendimento próprio, ele pode, até essas idades aí, até os 21 ou 24, ele pode ser ainda dependente, mesmo tendo rendimento. Só que a pessoa que vai colocá-lo como dependente tem que entender que tem o bônus de dedução do dependente, mas também tem o ônus, tem que colocar o rendimento se ele tiver rendimento. E isso tem acontecido muita coisa nessa situação, muito caso de malha. Porque a pessoa, o estudante está lá com uns 18 anos, 19 anos, fazendo faculdade, começa fazendo estágio, tem um rendimento. A empresa que contratou ele como estagiário está pagando aquele valor como estagiário, está informando para a Receita Federal através de DIRF, para aquele CPF. E o pai dele, como tem a dedução como dependente e o gasto na educação, porque está formando o filho na faculdade, coloca ele como dependente e esquece de colocar o rendimento, embora pequeno às vezes, mas o filho teve o rendimento. Então, ele tem que colocar também o rendimento do filho. Então, são os filhos nessa situação. Pai e mãe também podem ser dependentes. É menor que atendido pelo declarante por uma questão legal, tendo a guarda legal, né, ou tutela, alguma coisa assim, curatela, ele pode também ser dependente. Se não tiver essa condição, esse vínculo de uma maneira ou outra, não pode ser dependente. Avô e avó, existem algumas condições especiais para ser dependente. Em regra geral, não. Mas existem algumas condições especiais aí para ser dependente. Mas o básico é isso aí, tem que haver um vínculo, né? Não há um sobrinho pobre que eu começo a ajudar, se eu não tiver a guarda legal dele, o termo de guarda judicial, eu não posso deduzir, não posso considerá-lo meu dependente. Posso ajudar como, assim, com aquela questão de cidadania e de parentesco, prestar um favor, uma assistência, mas não posso deduzir. Na despesa, doutor, com educação lá do dependente, o dele próprio, eu vejo assim, longo tempo, o pessoal querendo colocar, incluir como despesa o custo com transporte. Pode ou não pode, doutor? O custo com transporte, ele não pode ser dedutível. O custo é o gasto com a educação direta. Isso que é dedutível. Ali, a lei ainda traz algumas coisas como uniforme, materiais, né? Esses materiais, por exemplo, na educação infantil, que são exigidos para levar, para ficar lá na escola, né? Creche, educação infantil, uma lista grande de materiais, isso tudo pode ser dedutível. Né? Agora, não pode transporte, não pode
alguns cursos paralelos que não fazem parte da educação normal. A educação, o gasto dedutível com educação, ele vai educação infantil, a básica, o curso superior, inclusive pós-graduação, mestrado, doutorado. Mas isso é porque está visando a formação do cidadão. Está a forma da pessoa. Balé, violão, gaita e outros. Balé e inglês paralelo, se não é o da escola, também tá fora. Esse tipo de coisa, então, não é dedutível. E o limite, só para aproveitar o gasto com educação, esse ano ele passou para R$2.958,23. Por dependente. Por dependente e com ele próprio também. Porque isso para o ano todo, mesmo no caso do ensino universitário? Mesmo universitário. Mas, doutor, infelizmente nós chegamos ao final do nosso programa, a gente deixa aí 30 segundos para que o senhor faça as suas considerações finais. Eu quero agradecer, Madruga, e quero agradecer a oportunidade, Adir, porque para nós é importante ter esse contato com o contribuinte. E qualquer dúvida que tenha, nos procure na Agência da Receita Federal, no site da Receita também. Né? E um detalhe que eu gostaria de dizer, até essa questão da doação para o Fundo da Criança e do Adolescente. Não deixe de analisar essa possibilidade. Você vai fechar a declaração e você pode contribuir ainda com mais um pouquinho de dinheiro para o nosso Fundo da Criança e do Adolescente aqui de Francisco Beltrão. Mas, doutor, gostaríamos de agradecer mais uma vez a gentileza do senhor aceitar o convite do programa Dentro do Fato para vir discutir sobre esse importante tema que é a declaração de imposto de renda, que passa a ser, até dia 30 de abril, a preocupação de todos os contribuintes que têm que apresentar essa declaração ao fisco. Deixamos o nosso programa à sua disposição. Quero agradecer também sempre a participação do comunicador Adir Seleski, em especial aos nossos telespectadores, que nos têm dado uma audiência enorme, como eu tenho sempre falado. Quando aumenta a nossa audiência, aumenta aqui também a nossa responsabilidade. Lembramos a todos que o programa Dentro do Fato vai ao ar na TV Beltrão todas as quintas-feiras, às 22 horas, na sua primeira edição. Na segunda edição, no sábado, às 17 horas, lembramos ainda que o nosso programa está na internet. Acesse lá, www.dentodofato.com.br. Até lá e fique todos com Deus.